Tá, beleza, rapaziada? Quiz de Rain World, 24 perguntas com dois participantes, infelizmente. F. F, mas vamos lá. Regras: um jogador vai ser escolhido para responder a primeira pergunta, e aí, se ele acertar a resposta, ele vai ganhar um ponto. Mas se ele errar, ele não vai ganhar nenhum ponto. E a pergunta vai ser passada para outro jogador. Quem tiver mais pontos vence, obviamente. E se ninguém souber a resposta, o que eu acho que não vai acontecer, eu vou revelar ela. Então, eu vou escolher a primeira pessoa para responder. Caio, no simulador de encontros, qual o slug cat que o Enote encontra no subterrâneo primordial? Seu nome é Ortiz. Não. Não, não. É o Sente? Acertou. Deixa eu dar um Aí, ponto aqui. não. Tá, beleza. Então, agora é a Yui. Qual é a música que toca ao cruzar a ponte quebrada na Shaded Citadel? No, tu falou muito sobre isso. Black Moonlight. Pois é, Cara, velho. mas nem eu sabia. Eu botei aqui um trechinho do Black Moonlight, mas não vai precisar. Tu falou muito sobre essa música. Tá, Caio, qual é o nome de Outskirts, que é a periferia, na campanha do Saint? Não, rapaz, decente. Pode falar o nome em português ou em inglês. Eu acho que é subúrbio abandonado. É uma coisa assim. Eu não lembro de qual. É, eu vou aceitar. É Suburban Drifts. É. Vou botar um ponto aqui. Yui, qual é a cor do Neurion que o Hunter entrega a Moon? Verde. É Ah, tá de muito brincadeira com a minha fácil, cara. mano. Tá de brincadeira com a minha cara. Tá, Caio, qual dos canos leva a Garbage Wastes? Mano, olha essa pega. Tá, é o do meio. Oh, não, não, não. É o do. Ué, peraí. Tem alguma coisa errada aí. Não é nenhum. Ah, nem... Não é nenhum desses canos. Acertou! Nenhum. Nenhum dos Aê! canos. Eu conheço essa sala. Yuri, qual o nome da região do subterrâneo exclusiva do Sente? É. Rubicon? Ê, acertou! Meu Deus. Essa pergunta que veio pra mim, mano. Isso é muito desbalanceado, não tô gostando. Tá, Caio, qual dessas músicas toca em Sky Islands? Mano, Open é isso Skies, como é que Lovely Arms ou Orange Lizard? Eu não sei. Quebrei. Eu acho que eu vou piscar, não sei. Yui? Ai. Acho que o Orange Lizard. Não é Lovely Arms. Ai. Vocês estão ouvindo? Um segundo, segundo. Quem que eu falei pra ir na última vez? Ah, foi o Caio, tá. Então Foi. agora, Yui, descreva três locais em que se pode achar uma pérola de Loi em Sky Islands. É, tá. Uma é que tem duas poliplantes. É, a segunda é o lado esquerdo da sala onde tem aqueles lagarto laranja e o eco no negocinho perto de um penhasco. Outra dentro de uma sala que. Ah, eu não sei descrever ela. Eu não sei descrever essa sala. Tem uma passagem, daí tem uns canos que vai para a direita, para baixo. Tá, Que beleza. tem um. Tá correto já. Essa. É que eu botei os nomes Achei das poético. salas, mas ninguém vai saber pelos nomes, né? Mas. Meu Deus. Tá, eu acho que esse aqui é um local que tu descreveu, né? Não, eu não É um escrevi cofre. esse. Esse é a esquerda da sala dos lagartos laranja. Ah, tá. E aqui essa outra sala com os canos, né? Isso aqui é a sala das polyplant, um pouco do lado aqui. Sim. Aqui, essa aí é a direita dos lagartos laranjas, mas tu falou esquerda, então também conta. E Sim. aqui é a torre do Spear Master, que tem uma coisa de lore aqui.
Tá, bravo. vou botar um ponto aqui então. Caio, quais são os meios de conseguir uma lanterna? E você pode encontrar ela, você pode comprar ela de um comerciante, você pode roubar de um. Tem mais dois. Tem mais dois? Você pode craftar ela com curmande. Eu não sei o último. Yui? Peraí. Eu não sei. Dá pra craftar como a Artificer. Ah, O quê? sim. Engolindo um É. flashbang. Ah, nossa, mano, nem essa, eu nunca fiz isso. Nunca. Eu também não, mas talvez só uma vez. Enfim. Yui, em que campanha e em quais circunstâncias você consegue achar o Hunter? É no Gourmand, quando tu vai na sala onde tu morreu com o Hunter de câncer. Na sala que tu morreu de Hunter, de câncer, no caso. Acertou. Tadinho. Mas. Muito triste. Caio, a que região a sub-região Pier Afundado pertence? É a Outer Expanse. Acertou. Na região que eu mais amo, detalhe. Bonito mesmo. Eu odeio. Yui, quantas explosões a Artificer pode dar antes de explodir letalmente? 10. Caralho, velho. Acertou. Caramba, meu Deus. Caio, em ordem de timeline, cite todos os logcats, sem contar o Ah, meu Logcat Schmidt. amigo. Ah, primeiro o Spearmaster, segundo o Artifício, terceiro tá o. Para melhor. Tá o Hunter, depois tá o. Tá o Gourmand, depois do Gourmand tá o Sobrevivente, depois do Sobrevivente tá o Monk, depois do Monk tá o Ribeiro, depois do Ribeiro tá o Santo. É isso aí mesmo. Isso aí eu decorei, pô, de cor. Yui, o que acontece quando a Notch visita a câmara do Five Peebles? Câmara não, a câmara. Ele fala de uns negócios da tripla afirmativa lá, ou te mata só. Goodbye, gamer. É, eu vou aceitar. Ele faz um anúncio do refrigerante Pepsi. E daí ele mata ele. Isso, é triple affirmative. Caio, como o Monk chama os Logcats se eles ficarem trazendo pérolas? Claro mesmo, pô, esqueci, velho. Mano, eu lembro disso. Eu acho que é estudioso, bem pequeno estudioso. Quase isso. Eu não sei. Pô, pior que eu não sei. Não sei. Yuri também não sabe? Não, eu não lembro. Eu era explorador. Pequeno Ah, arqueólogo. teólogo. Ah, eu já tinha visto isso, que ódio. Yuri, em sua campanha, quantos ecos o Saint precisa para atingir o karma máximo? No. Ai. Agora Tá que eu ali, ó. confio nos ecos. Kai Islands. Farmer Race. Ai, eu vou chutar, mano. Eu não consigo contar. Que. Seis. Não. Caio? 16. Caralho, mano, calma não, mano. É 7. Ah, poxa, sem pai. Beleza, Caio. Qual coisa ou a criatura fornece maior quantidade de pips de comida per Spear Master? Ah, tem Canibra. sombra. Caralho, Yui? Eu acho que a centopeia é vermelha. Não. Em uma lançada? Ah. Sim.
Ah, coisa, pô, mano, é bobi, bobi, pior que eu sei. A plástica de pipoca. Ah, que triste. Olha, na Wiki tava que é a água-viva gigante. Ah, eu nunca fiz isso. É, eu pessoalmente também nunca testei. Eu nem sabia que na rota dele tinha isso. Eu também não, mas tava ali. Bom... Quem que eu falei na última vez? A Yui, né? Aham. Uhum. Foi. Tá, então... Caio, quais são todas as regiões que você pode encontrar no Leviatã? Você pode encontrar ele no subterrâneo, na estrutura, na superestrutura submersa e na shoreline. Falta um. Falta um. Falta um. Aham. É... Gabbert Wasters? Chutei. Yui? Putz. Eu não sei. Rubicon. Rubicon? Ah, meu Deus, eu nunca encontrei no Rubicon. Eu não encontrei. Pior que eu já, velho. Nunca encontrei. Deve ser muito raro. Que nem estou away. Bah, esse aqui é muito pra Yui, velho. Quantas Monster Kelps podem ser encontradas na primeira sala após a saída da Shade Citadel para a Shoreline? 2. Acertei, eu... tava fácil, né, velho? Meu Deus. Eu odeio Monster Kelp. Eu também. Caio, quantas são as sub-regiões de Five Peebles? Mas é isso. Quantas e quais? Quantas? Ó, tem o Teuau, tem o Infortunio Devolver, tem o... a sala lá do gerador de energia, que é grandona, e tem a parte de baixo, a... esqueci, o caimento inferior, depois tem a perna. Ah, dentro do Peebles, tipo, não no exterior. Ah, tá, no exterior, tá bom. Não, tem três. Tem a sala dele, que é a saída, que faz Peebles mesmo. Aí tem o Infortunio Devolver e tem a outra partezinha lá do lado, que eu esqueci o nome. Do outro lado. Não. São três. Ah, então é. Yui? Eu vou chutar quantas são. Acho que são... 4. Acertou, miserável. Chutou bonito. É o barramento de sistemas gerais, os nodos de memória... A matriz de transformação recursiva e o desenvolvimento lamentável. Pode. Yui, quais são os tipos de sanguessuga que existem no jogo? A vermelha, que é comum. A azul, ah, que é mais longa. A selvagem, que é a verde. E acho que é isso. Aham. Uhum. Olha só umas desenhas de sanguessuga, velho. Bonitinho. Eu nunca pensei que eu desenhei uma sanguessuga na minha vida, mas enfim. Caio, em que sub-região toca essa música? Eu vou começar o vídeo em 3 segundos. Tá. Pô. Pronto? Peraí. Zé, eu acho que toca na entrada do Fair People, na parte de baixo. No underhang? Não, em cima. Na quando você entra, entrando nele mesmo, né, que você passa pelaquela salinha lá que tem um shelter, que tem uma entrada pra cima. Eu acho que é ali que toca. O quê? Não entendi. Quando eu tô terminando quando... do UAU? Não, quando você tá vindo do caimento. Ah, de baixo? Uhum. Acho que é ali. É... não. Yui? É... toca quando tu vai no topo do Five Peebles. Acho que o nome é White Lizard. Ou Stargazer. É Stargazer. Beleza, marquei um ponto.
É, The Wall, é Stargazer. Toca lá no topo quando tá, tipo, subindo, sabe? Ah, É, cara, boa. velho. Meu Deus. Tá, é, o último foi o Caio, né? Da Yui. Cite três criaturas que dão uma investida no chão ou no ar. Não é pulo, tá? O Dropwig é considerado pulo. Vestida. É o caramelo. O Scavenger Elite. O caramelo eu acho que pula também, né? Não, ele dá tipo um dashzinho pra frente. E o Jetfish. Tá, o Jetfish. O Elite Scav, ele também pula, né? Contar? Eu falo o Iki. Bah, o Iki pula mais ainda. Falta dois. Dois. Porque tipo o Elite Scav e o Caramelo ele spawn. Ah, o Jetfish, o Wiki. Sei qual. Caio? Tem um last feed, tem o Abutre, aquele outro Abutre lá, que ele dá tipo um A pra baixo. E também tem o Miró, o Abutre Miró. É, eu não considerei isso uma investida, mas tipo. Ele dá um monte de dano pra baixo. É, tem o lagarto verde, o lagarto ciano, o lagarto morango, o squid cada, noodlefly, por aí vai. Ah, investida pra baixo. Bom, Caio, onde toca essa música? Ah, essa é boa. Ah, não, isso aí é fácil. Isso aí troca lá no. Se eu não me engano, é quando você tá começando a entrar no subterrâneo assim. E você continua seguindo reto assim pelo subterrâneo assim. É só falar que toca no subterrâneo e é no É. subterrâneo. É. É porque normalmente as músicas tocam na entrada, né? Quando você entra, nossa. Bom, então agora eu vou pôr aqui os resultados. Eu acho que eu perdi. Tá, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, calma, me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5. Meu Deus, eu fui massacrado. Agora eu vou desenhar depois o Skug da Yui com uma medalha. E é isso. E aí?